início, a lagoa era habitada pelos índios tamoios, mas eles foram exterminados pelos colonizadores portugueses, que espalharam roupas dos doentes de varíola em sua margem. Em 1609, as terras foram adquiridas pelo latifundiário Sebastião Fagundes Varela. 100 anos depois, sua bisneta, Petronília Fagundes, uma solteirona de 35 anos, casou-se com o jovem oficial português Rodrigo de Freitas, então com 18 anos. Eles foram muito felizes, até que Dona Petronília faleceu em 1717 e Rodrigo em 1748. Berenice era uma menina de apenas 14 anos, linda e apaixonada pelo ambicioso oficial Rodrigo de Freitas, quando foi preterida pela rica Dona Petronília. Inconformada, Berenice, com um afiado punhal nas mãos, escreveu, no seu puro corpo, a palavra vingança e deixou-se sangrar até morrer às margens da lagoa Rodrigo de Freitas. Essa maldição atravessou os séculos. Nos meses de agosto e setembro, várias pessoas juram que ouvem o choro da jovem Berenice ecoar pela lagoa. Seu choro de revolta assusta os moradores e turistas. Nesses meses, nunca olhe fixamente a lagoa, que ela pode não gostar. Alguns dizem que Berenice não gosta das mulheres felizes e apaixonadas, suas principais vítimas. Várias histórias assombrosas aconteceram às margens da lagoa Rodrigo de Freitas. Num belo dia de sol, um jovem casal trocava juras de amor sob o olhar atento da lagoa, quando vários insetos entraram pela boca da jovem apaixonada. Ela engasgou e tossiu até morrer, ali mesmo, na frente do assustado namorado. Em outro episódio muito conhecido, um casal de turistas alemães estava fotografando a lagoa. Começou a chover torrencialmente. Eles correram dali, mas o raio foi mais rápido e fulminou a galera. Seu marido, em choque, disse aos policiais que os olhos azuis da sua esposa saltaram e foram parar dentro da lagoa. Alguns acreditam que foi a maldição de Berenice. Outros casos de casais foram parar nas páginas policiais, sem contar os casos de afogamento e acidentes de carro que só vitimavam jovens bonitas e sempre testemunhados pelos namorados. O mais recente deles, em 2005, três belas jovens cariocas pedalavam enquanto seus namorados remavam, quando um pássaro cruzou seus caminhos e o destino das garotas mudou radicalmente. A primeira que caiu teve traumatismo craniano, ficou sem memória. As outras duas que vinham logo atrás não conseguiram desviar. A segunda perdeu 3 dedos da mão direita decepados pelo aro das bicicletas. E a terceira, o caso mais curioso e nunca esclarecido, voou com sua bicicleta, caindo diretamente na lagoa. Mas o corpo nunca foi encontrado. Seu nome era Marilda Fagundes Varela e namorava um rapaz chamado Rodrigo. Era dia 13 de agosto. Muitos não acreditam nessa maldição, mas outros levam tão a sério que nos meses de agosto e setembro nem passam pela lagoa. Nos anos 70, uma foto veio à tona. Pessoas juram que já viram uma estranha figura de verde ao santo da lagoa. Seria Berenice? Por via das dúvidas, nunca olhe fixamente para dentro da lagoa, que a menina
torna de verde. Pode não gostar.